Pessoal, Fernando Vale aqui de volta, bem-vindo ao curso de assistente administrativo da Escola Web FBV Cursos. Vamos dar início agora à aula de número 13. Hoje vamos falar sobre produção de texto e técnicas de redação. Produções de textos e técnicas de redação, comunicação empresarial, organizacional e corporativa. Uma organização, seja de iniciativa privada, pública, de grande ou pequeno porte, é feita por pessoas. Sendo assim, é necessário aplicar práticas comunicacionais que a priori dependerão de abordagens distintas conforme o tipo de público. Comunicação é uma palavra derivada do termo latino communicare, que significa participar de algo, tornar comum. Então, todas as organizações públicas, privadas, grandes, pequenas, médias, comércios, indústrias, né? É necessário a gente se comunicar, e há vários tipos de comunicação. E essa aula de hoje a gente vai ver sobre uma comunicação que é através de textos, né? Então, por isso ela é bastante importante aí, textos, pode ser documentos, e-mails, né? Então é bastante importante aí, esse tipo de comunicação. É a transmissão de informação entre emissor e receptor, através de determinado canal. Desde o princípio dos tempos, a comunicação sempre foi de importância vital, sendo a ferramenta de integração, instrução, de troca mútua e de desenvolvimento. É aí que entram os conceitos relacionados à comunicação empresarial, organizacional e corporativa. A comunicação empresarial é usada para atingir determinados objetivos junto ao público, como aumento da credibilidade e a melhoria da imagem diante do mercado. A finalidade é a expansão dos negócios, o aumento dos lucros e o crescimento da organização, mas deve ser coerente com a missão de valores e visão da instituição. Então, a comunicação empresarial ela é bastante importante, né, para atingir os objetivos junto aos seus públicos, aos seus clientes, aumentar a credibilidade e a imagem diante do mercado. E a expansão dos seus negócios, sempre visando o lucro, né? Que as empresas, elas, a razão de viver delas são os lucros, né? Mas não deve ser exagerada, né? Deve ser coerente com a sua missão, os seus valores e a visão. Não vale tudo por venda, não, e por melhoria, né? Tem que ter aí, tem que estar coerente com a sua visão empresarial. Trata-se de uma ação vital à sobrevivência das companhias por ter papel de proporcionar algum tipo de lucro ou benefício à organização, seja ele social, de imagem ou mesmo financeiro. Assim surgiu para auxiliar a organização a alcançar seus objetivos em questões de alinhamento, imagem pública e atração de novos negócios, além de evitar problemas e promover o clima organizacional propício à produtividade. Existem vários benefícios na comunicação empresarial, a saber, evita rumores e especulações do público interno e externo, cria o sentimento de pertencimento e participação dos colaboradores e de engajamento em consumidores, faz com que as dúvidas, reclamações e sugestões encontrem um canal produtivo para expressão, contribui para a construção da imagem positiva da empresa, cria alinhamento de valores e propósitos que favorece a produtividade. Então, a comunicação empresarial ela ajuda a evitar esses problemas e promover o clima organizacional, né? Tanto externo como internamente, né? Seus colaboradores como seus clientes, fornecedores, né? Então, a intenção dela são esses principais fatores aí que a gente acabou de ver. A comunicação empresarial é dividida em estratégias de comunicação interna e externa. Comunicação interna é voltada para o público relacionado ao negócio, ou seja, funcionários, prestadores de serviço e colaboradores terceirizados. É instrumento de gestão por permitir transmitir os objetivos a todos envolvidos no processo interno. Assim, evita ruídos que possam prejudicar o trabalho, além de melhorar o clima organizacional, pois viabiliza a adoção de estratégias do endomarketing, que motivam os empregados. Diante disso, observa-se que a comunicação empresarial interna eficaz vem no entendimento das necessidades do público atendido. Então, ela é dividida, né, como já foi falado, a comunicação empresarial interna e externa. E
A comunicação interna, ela tem uma importância, pode-se dizer, do mesmo valor do que a externa, né? Porque se o clima organizacional estiver ruim com seus fornecedores, com seus colaboradores, a empresa não vai produzir um produto de qualidade, não vai ter uma boa produção, né? Não vai ter o retorno ali do funcionário, não vai ser o esperado. Ele não vai produzir o esperado, então pode causar grandes problemas aí para a empresa se a comunicação interna não for bem feita. Pode-se se distinguir três categorias de comunicação interna, também conhecida por endomarketing: ascendente, quando os funcionários transmitem informações importantes para os gestores, né? Então, ascendente, ela vem de baixo para cima, quando os funcionários passam as informações para os seus gestores. Descendente, quando há interação partindo dos postos mais altos para os mais baixos. É interessante mencionar que uma comunicação bem feita, nesse caso, não só autoritária, né? Então, a descendente que passa dos cargos mais altos para os mais baixos, sabendo ser bem feita, ela não vai soar autoritária, né? Então, por isso, ela é importante você saber passar essa comunicação da maneira correta. E horizontal, quando o fluxo ocorre entre colaboradores no mesmo nível hierárquico, né, da empresa. Então, horizontal são pessoas do mesmo nível ali no organograma da empresa. A comunicação externa, por sua vez, é voltada para o público que a empresa deseja atrair. Não se resume a propagandas e veículos tradicionais na internet, mas envolve outras formas de difundir ações e valores, incluindo então assessoria de imprensa, brand, redes sociais, relações públicas e eventos corporativos. Então, a comunicação externa, né, ela não só os veículos tradicionais de internet e de TV, jornal, mas também inclui uma assessoria de imprensa, uma força também na marca, no brand, as redes sociais, relações públicas, eventos, né? Então, a comunicação externa aí engloba todas essas funções. A função dessa modalidade é divulgar projetos, inovações promovidas pela marca, informações que contribuem para a boa imagem da empresa e potencial de atrair clientes. Aqui não há níveis hierárquicos, mas vários receptores. Os modelos mais usuais de comunicação externa são comunicação mercadológica, quando a organização desenvolve ações voltadas para consumidores em geral, com foco no posicionamento de produtos e serviços, né? Então, essa é a comunicação mercadológica, onde a empresa quer estar apoiando mesmo assim as suas ações para o mercado, né? Para posicionar os seus produtos, seus serviços diante do mercado, seus clientes. Então, essa é a comunicação mercadológica. Comunicação institucional, quando há um diálogo com a imprensa e com toda a sociedade, com foco no posicionamento da marca. Vamos dar um exemplo aqui, que a empresa quer fortalecer sua marca e ela faz uma doação para o pessoal de Minas que teve aquele problema lá com a barragem da Vale. Então, ela vai fazer uma doação, ajudar as pessoas que ficaram desabrigadas, e vai procurar jornais locais, até mesmo nacionais, para que façam um trabalho para mostrar o que a empresa está fazendo, né? Então, fortalecendo a marca. Nossa, a marca tal ali, ela é muito boa, está ajudando os pessoais, o pessoal que ficou desabrigado ali, em Brumadinho, Cadavale, tudo, né? Então, essa é a comunicação institucional. Comunicação organizacional, por sua vez, se refere à gestão e à otimização de relacionamentos com os diferentes públicos de uma companhia. Assim, se destina aos consumidores, colaboradores, empresários, acionistas, políticos, entidades de classe ou à opinião pública. Então, a comunicação organizacional, por sua vez, ela refere à gestão e à otimização dos relacionamentos ali de forma geral, né? De várias classes, até com classes políticas, opinião pública, consumidores, empresários, acionistas, colaboradores. Então, engloba aí de forma geral.
O objetivo da comunicação organizacional é de sintonizar interesses entre a empresa e os grupos internos e externos que são alvos de suas ações. Para o sucesso dessa modalidade, em primeiro lugar, é necessário compreendê-la como uma ferramenta estratégica fundamental para o sucesso da companhia. Então, para o sucesso da comunicação organizacional, o empresário, o administrador, o gestor, ele tem que entender que isso é uma ferramenta estratégica de extrema importância. Não só uma comunicaçãozinha normal, mas sim uma ferramenta estratégica. Seu principal papel é compartilhar os valores e a cultura da empresa de tal forma que eles sejam realmente assimilados pelo público, colaboradores ou ambiente externo. Por isso, deve ser plenamente intencional, utilizando os métodos mais eficazes para envolver o público-alvo e garantir os resultados desejados. Então, o papel principal é compartilhar os seus valores e a cultura da empresa e para que essa comunicação seja bem feita e que o público assimile a mensagem que foi passada, né? Tanto no ambiente externo como interno. Então, a comunicação tem que ser assimilada, tem que ser absorvida, aí, os seus valores, a sua cultura. Todos os colaboradores devem saber na ponta da língua quais são os valores e a cultura da empresa que ela trabalha, e os seus clientes também têm que saber, eu vou comprar naquela empresa ali porque ela cuida do meio ambiente. Então, essa comunicação tem que definir isso na mente dos colaboradores internos, externos e dos seus clientes, que é a parte externa. A comunicação organizacional é composta por todas as formas de comunicação dentro da organização institucional. Melhora a imagem da empresa perante a sociedade, mercadológica, vende ou melhora a imagem dos produtos ou serviços, e administrativa, transmite os dados do âmbito administrativo de uma organização. Então, a comunicação organizacional, ela engloba aí todas as formas dentro da organização, institucional, mercadológica, administrativa. Então, esse aí é o papel da comunicação organizacional. Para efetivar a comunicação organizacional eficaz, é necessário atentar-se para alguns pontos essenciais a saber. Incoerência entre discurso e prática. Se os informativos dizem uma coisa e a empresa pratica outra, isso afeta a credibilidade da companhia e as mensagens deixarão de ter relevância para o público. Então, não pode ter essa incoerência, né, entre o discurso e a prática. O que é comunicado, a empresa deve fazer realmente na prática. Falta de transparência. Existem informações estratégicas que devem ser preservadas até que se possa falar sobre elas, mas permitir que a Rádio Corredor seja o único meio de obter informação e colocar o controle da comunicação organizacional nas mãos de terceiros, um risco que nenhum gestor deve assumir. Então, a falta de transparência pode ocorrer um problema muito grande, né? Que aqui põe a Rádio Corredor, a Rádio Peão, né? Que o pessoal fala. Então, se você não deixar bem claro, não ser transparente, pode correr o risco de vir uma conversa errada, né? Uma informação errada que possa prejudicar a empresa. Erro de priorização. É preciso identificar quais são os princípios públicos mais afetados por determinada situação e priorizar a comunicação para eles, demonstrando cuidado e respeito por parte da empresa e evitando a sensação de ser o último a saber. Então, saber qual que é a prioridade, quais são os principais públicos mais afetados e comunicar com esse público aí, em prioridade, é importantíssimo. Embora os termos sejam parecidos, a comunicação empresarial e a organizacional, na verdade, são atividades diferentes, mas complementares e fundamentais para o sucesso da organização. Observando os cuidados na condução dessas atividades, se tornam poderosas aliadas para transmitir uma mensagem coerente e forte sobre sua empresa. Então, apesar de ser parecido, comunicação empresarial e organizacional são atividades diferentes, mas que complementam e são fundamentais para o sucesso da empresa. Por fim, a comunicação corporativa, que pode ser definida como conjunto de atividades que envolve gerenciamento e integração de todas as comunicações, interna e externa, e cria pontos de vista favoráveis entre as pessoas das quais a empresa depende. São as mensagens que a organização emite para o público-alvo usando diferentes tipos de mídia.
Então, por fim, aí a comunicação corporativa, né, que é o conjunto de atividades que envolve o gerenciamento e integração de todas as comunicações internas e externas e cria os pontos que são os favoráveis das pessoas do quais a empresa depende e que é o principal caminho para as mensagens que a organização emite para o público, né, usando todos os tipos de mídia possíveis. A empresa tem como objetivo realizar uma comunicação e transmitir a mesma mensagem para todas as partes interessadas, transmitindo conhecimento, credibilidade, ética e conteúdo agregador. E por que ela é tão importante? Em primeiro lugar, definir a marca na mídia e como ela será vista pelo público e seus concorrentes. Ademais, a comunicação corporativa constrói a identidade corporativa, imagem da empresa e a organizacional interna. Além de auxiliar no gerenciamento de crise, o planejamento do trabalho de comunicação corporativa começa pela análise do ambiente empresarial, uma espécie de diagnóstico do negócio, da cultura da empresa. Bem, pessoal, essa aqui foi a aula de número 13, né, sobre produção de textos e técnicas de redação, onde a gente falou sobre os vários tipos de comunicações que a empresa tem. Espero que vocês tenham gostado da aula e a gente se vê na próxima aula. Até lá!